Só a vitória garante a vaga na tão desejada final do primeiro turno do Barazão 2016. Então fica ligado, agora é tudo ou nada para Paysandu e Águia. A partida decisiva é nesse domingo, às 16h, no Mangueirão. E você já sabe, todas as emoções de mais esse jogaço do Tirar o Fôlego, ao vivo, só mesmo aqui na tela da TV Cultura. Só não esquece que para essa festa ficar completa, você não pode perder o meio de campo. Uma hora antes do jogo, a gente tá te esperando. Realização Cultura, Rede de Comunicação, Governo do Pará, trabalhando para melhorar a sua vida.